cima. Mama com balai, coisa de bacana. Tipo high society. Tinha até lentilha, de bolacha no pinot. Mas que maravilha, em vez de cachaça, foi chandon. Não tinha carroça de bode, ninguém matou a penosa. No lugar da galinha desse bode, ouvi um paizão cor-de-rosa. Um cigarro importado, no lugar do charuto. Sarapá de prata, quem não tiver guerra, não paga o imposto. Entrei naquela esquina, foi disso esquisito. Coisa de gente fina, compadre, não juntou nem mosquito. Tinha até sobremesa, talher de prato e padeiro. Numa mesa de centro, que leite do santo, escrito em francês. Não tinha sangue ou carniça, era de luxo a decoração. E no lugar do tacho de barro, louças pintas lá do Japão. E a plantejola, elas nunca se saem. Mas que secretismo, tanto luxuoso no mundo austral. Naquela rua, um despacho afetado, um iPod de perua pro Exu transviar. Uma macumba light. Grande Pierre, palmas para ele, hein? Especial.